Renatinha aqui no nosso último vídeo da Ação Entre Amigos, que vai abençoar a vida do Arthur. Vai sorteando essa guitarra e 100% da arrecadação vai ser para o tratamento do Arthur, certo? Não sei se você já está participando. Para participar é bem simples. Você deposita R$50 numa dessas contas aqui e nesse e-mail que está aqui embaixo, que também é um Pix, você manda para esse e-mail o comprovante do depósito e eu respondo o teu e-mail com o teu número ou os teus números, né? Até aqui a gente alcançou 472 tickets vendidos. O número é bem impressionante, né? Nosso objetivo é mais 39 tickets, a gente bate a nossa meta, que é ultrapassar os 510 tickets vendidos, né? A gente alcança o máximo de arrecadação que a gente já fez aqui em alguma ação, tá? Eu tô bem feliz, quero agradecer aqui todas as pessoas que até aqui participaram. Eu sei que muitas pessoas não podem participar, mas ajudam na divulgação, né? Não tem condições financeiras para participar, R$50 é pouco e é muito, né? Depende muito do momento de cada pessoa. Mas você pode ajudar sim, compartilhando, deixando sua curtida, deixando comentário no vídeo, que isso aumenta o engajamento, naturalmente alcança mais pessoas, né? E se você já participou e tem condições de participar ainda um pouquinho mais, pode comprar mais um ticket, aproveita nessa reta final aí, dia 12, né, quarta-feira que vem, 12 de outubro, dia das crianças, a gente vai dar um presente especial aí para a vida do Arthur e também um presente especial para o ganhador, né, que vai ganhar essa super máquina. Olha os detalhes dela, ela é simplesmente especial, né? Posso contar com você? Meu agradecimento e a gente se vê em breve. Um abraço.